Seguinte, hoje estamos aqui com a Julie. E hoje eu vou fazer uma build que eu percebi que eu faço muito pouco. Na real, eu acho que eu nunca fiz, porque essas perks que eu tô usando tava tudo level 1. É a build mais óbvia e por algum motivo eu nunca fiz ela. Que é uma build de corrida pra Julie, que tem um poder todo voltado pra estamina. Então, vai, que susto. Quando eu passo pelos ossos pendurados e galinha, a minha velocidade de corrida aumenta em 10% por 8 segundos. E o What Doesn't Kill You, só pra eu poder ter uma coisinha pra cura, porque já que eu não tenho extra drip, o What Doesn't Kill You vai me ajudar um pouquinho nisso. 10 pontos em toughness, 7 pontos em resistência, 15 pontos em proficiência. Essa aqui é a skill tree. E pro level 3, sempre melhor do meio, porque não gasta estamina enquanto você corre durante o poder. É isso, bora pras partidas. Bora! Estamos aqui no Slaughterhouse e temos quem? Temos o Hans, temos o Johnny e a Sissy. Alright, vamos pegar uma chavinha aqui. Não tem, me enganaram. Aqui tem que ter, mano, pelo amor de Deus. Passa aqui. Aê, boa. Sem fazer barulho pro Johnny não descer aqui metendo a porrada em todo mundo, certo? Vou abrir aqui já também. Pra caso alguém fazer barulho, a gente já tem uma porta aberta. Destrancade. Perfeito. Ninguém tá fazendo barulho, as pessoas estão sendo stealth. É disso que eu gosto, é disso que eu gosto. Pronto. Deixa eu destrancar mais uma partinha. Acordaram. Vou destrancar aqui. Se tiver destrancado, já subo. Não tá, ok. Pronto. Tem uma caixinha aqui, será? Que eu quero subir com duas coisas. Aí. Vou subir com duas chaves. A gente tem killer de trap, o Hands. Mas as traps do Hands não coloca nas portas que tem aqui. Nesse mapa, pelo menos. Só em porta de ferro e as fins. Ui, level 1. Calma, fica aqui. Ó o Johnny. Ele tá procurando pegada. Fudeu. Achou minha pegada? Acho que não. Ui, alguém abriu aqui. Calma. Calma, galinha. Sem gritar. Achou minha pegada, achou minha pegada. Aí fudeu. Aí fudeu. Calma, eu vou devagarzinho assim. Sabia que ele ia achar minha pegada, mano. Subiu duas pessoas aqui? Quem fechou a porta? Tá. Johnny achou a Connie. Talvez eles pensem que a minha pegada é da Connie. E não saiba que tem outra pessoa aqui. Vamos tentar. Porra, o foda de ficar correndo é esse Johnny, mano. Ele praticamente counterou a minha build. Não que eu não possa correr, mas ele vai saber onde eu tô a maioria do tempo. Tô de boa aqui. Vamos correndo agora. Sem galinha, sem galinha. Ele ainda tá lá. Será que a Connie distrai ele tempo suficiente? Destrancado. Ui, caralho. Ele vai pegar minhas pegadas. Deixa eu pular aqui. Tá. Eu achei que a Connie ia distrair ele mais um pouco, mas eu acho que ela pulou poço, provavelmente. Pega essa faca aqui. Por quê? Não sei, mas eu quero. Enfim, ó lá, pegou minhas pegadas. Todas não, mas boa parte da saída pra bateria tá aberta. O que caralho eu vou fazer agora? Oi, Danny, querido. Ei! Ei! Não, não faça isso! Close encounter bugado, não faça isso! Pega essa cura aqui. Deixa eu vazar. Calma, curou. Olha a Sissy. Ok. Vai os dois subir. Mano, pra aquele. Ainda bem que eu peguei essa faca, porque pra aquele Danny morrer ali, com a vida baixa. Força baixa, close encounter bugado, era um 2 pra ele morrer ali, cara. Era um 2. A não ser que ele tenha aumentado a força dele no máximo, mas aí eu não acho que aconteceu. Vamos subir. Quer dizer, alguém passou ali. Não vou subir, não. Deixa eu vazar, na verdade. Deixa eu vazar. Será que o Johnny ainda tá na bateria? Porra. Mãe. Oh. Ele me viu? Acho que não. Cara. Passa pra cá. Acho que o Hans me viu agora. O Hans me viu 100%. Não, não viu não. Tá pegando sangue. Viu nada. Viu sim, viu sim, viu sim. Chapei. Não precisava ter usado o poder aqui, mas
Passa aqui. Ui, hands. Ui, hands. Ui, mãos. Calmou. Passa de novo. Abre aqui. Vem, mões, vem, mões. Cadê ele? Eu queria abrir aquela porta. Queria muito abrir essa porta. Cadê o Hans? Vazou? Deixou livre pra mim, Hans? Deixou nada, deixou nada. Deixou nada, deixou nada. Eu vou abrir essa porta, hein, mano? Olha que eu abro a qualquer momento. Calma aí. Nah, filha da puta. Minha proficiência não é autossuficiente. Ai. Ok. A fusiva não tá ali. Preciso de cura. Pega aqui. Ui. Será que ele quebrou? Quebrou, fudeu. Quebrou, fudeu. Ele não veio pra mim. Gerador desligado, amores. Desligado, vocês acreditam? Passa aqui. Connie usou um poderzinho dela. Eu preciso de cura. O Hans desconectou. Vou pra bateria. O Johnny tá ali, acabei de ver ele. O Hans desconectou. Não protege as coisas, fica perseguindo uma Julie num negócio nada a ver. E desconecta. Ah, não. Ixi, usei meu poder sem querer. Foda-se, corre. Pega essa cura aqui. Só porque a gente pode. Passa pra cá. Usa cura, usa cura. Aproveita e já pega essa outra aqui também. Vamos. Seria bom se eu tivesse com o Slippery também. Mas eu precisava de uma coisa pra cura. Eu precisava muito de uma perquisinha pra cura. Porque eu não tenho nenhuma. Perfeito. Connie escapou. Eu tô indo embora também. Assumo que os outros estejam no gerador. E é isso, GG. Bora de próxima. Bora. De volta pro Slaughterhouse. Temos aqui... quem? Temos a Cici, temos o Moins e temos o Cock. Ok, alright. Não tem caixinha aqui na minha frente. Aqui do ladinho tem que ter. Aí, boa. Ainda bem que não temos Buba. Então a gente pode ficar mais de boa aqui no porãozinho. Eu não tô com medo de nenhum deles descer no base. Talvez a Cici, mas não tanto medo também. Então assim, foda-se. Se fizerem barulho e acordarem o velho, tudo bem. Ui, fui eu que fiz. Destrancado. Vou pegar mais uma e abrir mais uma porta, daí eu subo. Pronto. Eu tô dando uns lag, mano. Eu espero que não... tem alguém abrindo essa porta? Já abriram? Já abriram. Eu tô dando uns lag, eu espero que não zoe meu jogo por isso, mano. Senão eu vou ficar bem triste, bem chateado se eu morrer por causa de lag. A quantidade de vezes que eu já morri por causa de lag, mano, não dá nem pra contar nas mãos. Já abriram todas as portas, eu acho que eu vou subir, viu? Deixa eu ver aqui. Tá aberto? Não. Pronto, agora tá. Caixinha, caixinha. Eu vou subir por a... eu vou subir pela primeira porta que eu abri. Pegar aqui, ó. Já tá tudo destrancado, então não tem problema fazer barulho. Ui, mesmo assim não acordei o velho. Amo, amo muito. Passa pra cá. Mas vou acordar agora. Vamos, senhor. Acorda que tá na hora de dormir. Calma aí. Fica aqui, ó. Paradinho. E caralho, level 1. Fica aqui. Meu Deus, gente. O grito duplo. Eles estão tryhardando, viu? Esses killer. Não queria falar nada, não. Ó o lag, ó o lag, ó o lag, ó o lag. Não começa, você não começa. O foda vai ser o cadeado do cookie aqui. Filha da puta. Filha da puta. Como é que você tá me dando 3 hits assim, porra? O cara me dá hit a 20 metros de distância. Buceta. Sai da minha frente, sai da minha frente. Deixa eu vazar, deixa eu vazar, deixa eu vazar. Leo Bão do velho foi embora. Ixi, fechou a porta. Exterior Alarms. Pode anotar. Exterior Alarms. E eles vão botar o velho no level 3 em algum momento. Ok, pega aqui. Eu vou abrir aquela porta de volta. Quantos pontos minha galera tá? A Ana tá com 1000 pontos, hein? Tô gostando de ver. Eu acho que foi ela que deu facada. Tô gostando de ver. Eu queria ir pra aquela porta vermelha lá do canto. Mas pra eu chegar nela, eu tenho que atravessar um puta caminho, sabe? Cadê a galera? Cadê a galera? Pegaram a level 1 de volta. Fica aqui.
Dá pra dar uma mexidinha, mano. Quando o velho tá gritando, dá pra dar uma mexidinha. Olha, já tiraram o cadeado do velho dali. I know you around here somewhere. Será que dá bom? Será que dá... Ele tá voltando. Passa aqui. Ele me viu. Ele vai ficar protegendo ali. Até que pariu, mano. Eles estão upando velho pra caralho. Vai se fuder, irmão. Vai se fuder, irmão. Por que que você não vai se fuder, irmão? Passa aqui. Danny, para de correr, irmão. Que porra que é essa? A galinha não grita comigo. Ah, bom. Ah, bom. E show hands. Ui, tomei. Nossa, eu tomei um ainda. Cara, tá os três aqui. Ninguém vai abrir uma nada, uma porta, um nada. Nem fudendo. Nem fudendo. Abre aqui. Ai. Ai, Danny, filha da puta! Mano, o moleque não tava nem... Olha, juro por Deus. Juro por Deus. Danny, se eu te encontro na rua, Danny. Tem cura? Pequena. Ok. Ah, eles bateram no velho. Eu acho que eu vi uma notificação de bater no velho, mas eu não tenho certeza. Eu acho que tem um killer aqui embaixo ainda. Calma. Mano, como é que ele sabe? Ele não sabia. Deu cagada. Toma a portada. Pra parar de encher a porra do meu saco. E a Cici ainda tá no base. Eu vou subir. Mas antes eu vou me curar. Uma curinha pequena não tem problema. Pronto. Vamos subir. Eu preciso abrir uma porta urgente, cara. Eu não tô conseguindo fazer nada. Ninguém tá conseguindo fazer nada. Abre aqui. E eu não tô entendendo porque não, ninguém tá conseguindo fazer nada. Se tem dois killers no base. E a última vez estavam os três killers, tipo, na mesma área aqui. Tava os três aqui. Tava o Cook naquela porta. A Cici tava aqui perseguindo o Danny. E o Hans tava aqui perseguindo eu. Ai. Ai. Ui, tá aberto já. Abre. Tá estranho isso aqui. Não tem killer? Acho que o Hans tá aqui dentro. Não sei. Fecha. Tem alguém aqui dentro, mano? Boa, deram facada no véio. O Hans tá aqui. Mas onde? Ah, buceta, usei meu poder sem querer. Não acredito. Eu tô fazendo isso muito hoje. Não vejo o Hans. Tá, ainda bem que o poder da Julie volta rapidinho. Pronto. Fechou. Calma, vamos dar a volta por aqui. Espera, tem alguém ali com o Hans. Ele não tá sozinho, acho que ele tá com a Connie. Não tenho certeza. Vamos aproveitar. Level 1 do velho. Ui, vamos fugir de novo pela bateria? Fé em Deus que sim, mas não vou cantar vitória ainda. Que medo, tô com medo, meu cu tá assim, ó. Ó o Danny aqui. GG. Vazei, foda-se. Foda-se, vamos embora, Danny. Ó o Cook, ó o Cook. Vem cá, Cock. Ei, Cock. Me cura eu. Tchau. Dá portada nele, Danny, dá portada nele. Bora. Estamos aqui no Nancy's House e temos conosco a Cici, o Johnny e o K. Ok. Bora. Caixinha. Temos caixinha, ótimo. Eu percebi que eu não usei muito a perk do jumpscare, né? Que a gente passa no, nas galinhas no bomb scrap e a gente ganha velocidade. Eu percebi que eu não usei tanto essa perk, eu quero usar ela mais. O base desse mapa é cheio de ossos pendurados, então talvez se eu for perseguindo no base, eu consigo me dar bem. Pegar mais uma chave? Não sei se eu quero subir pela casa não, mano. Menina, você ainda tá aí? Peguei. Passa aqui.
Não vou subir pela casa, não. Eu vou subir por aqui. Aqui por essa portinha mesmo. Tá até aberta já. É sinal, é o destino. Johnny tá aqui. Não tem galinha aqui. Passa rapidinho. Alguém vai morrer, hein? Botou cadeado já. Tá. Vamos tentar. Mano, tem alguém dentro da casa. Eu tô ouvindo o Cook bater em alguém dentro da casa. Então talvez deu bom, hein? Talvez eu consiga destrancar isso aqui. Ih, caralho, nem fudendo. Caralho, fudeu. Fudeu, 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 fudeu. Fudeu, família, fudeu. Ui, passa pra cá. Preciso recuperar minha vida. Ih, é a Cici, moleque. Passa de volta. Vai se fuder, Cici. Me persegue aqui no base, Cici, por favor, velho, por favor. Vem cá, vem cá, vem cá. Vagabunda, vem comigo, piranha. Ai, caralho, que susto, Leland. Eu achei que era o Johnny. Cici, vem cá, Cici. Para de ser assim, irmã. Ô, foda que eu não consegui destrancar, né? Oi, destranquei. Tirei o cadeado do Cook, pelo menos? Não lembro agora. Passa aqui. Por que que tá marcando? Quem que tá aqui? A Cici. Tá, eu tirei o cadeado do Cook. Buceta. Passa aqui. Ai, vagabundo. Passa. Passa. Mano, eu acho que eu vou pegar uma válvula. Everybody's time comes eventually. Passa aqui. Eu vou pegar uma válvula. Você tá zoando que a Cici foi perseguir o Leland no base, mas não perseguiu eu. Uma pobre Julie. Uma Julie coitadíssima. Ah, fiquei triste. Vou pra bateria. Tem uma válvula aqui. Vou pegar. Perfeito. E aí eu destranco. Calma, não destranco nada não. Não destranco nada não. Não, Johnny, para com isso. Para com isso, Johnny. Passa aqui. Passa aqui. Desistiu. É isso mesmo, moleque. Desistiu não, tá vindo de volta. Tô te vendo, Johnny, eu tô te vendo. Susto, Leland. O Johnny foi embora. Ele não viu o Leland. Ai, que pena. Ah, que pena seria. A Connie morreu. Amo. Oi, querido, tudo bom? Passa aqui. Ai. Vou vazar. Esse tá ali. A Connie morreu mesmo? A Connie morreu mesmo. Ixi, alguém abriu aqui. Onde é que tá o Fuse? Eu vou tentar fazer o Fuse. Aproveitar que tem alguém na bateria. Eu acho que eles vão ver que a porta da bateria tá aberta. Fuse, Fuse, Fuse. Não tá aqui. É isso que é foda. Passa aqui. Será que tá na garagem? Ixi, alimentaram um velho. Deixa eu calmar aqui um pouquinho. O Sony escapou. O Leland vai junto. Cara, é minha chance. Ligou a bateria. Bora. Caralho, caralho. Caralho, caralho. Boa. Mano, será que tá aberto aqui embaixo? Não sei. Aqui tá, eu vou aqui. Oi, linda! Oi, linda! Vamos embora, vamos embora. Cici, vem pra trás de mim, Cici. Me persegue aqui. Vou usar meu jumpscare pra pegar uma velocidade. Mais uma. Vamos embora. GG. É isso. Eu espero que vocês tenham gostado desse videozinho de Julie. Eu adorei essa build. Na Julie ela funciona super bem, por causa do poder dela, né? Se fosse usar, por exemplo, na Ana, funcionaria, mas talvez não tanto. Na Connie não funcionaria tanto também. Assim, não funcionar tanto não significa que seria uma build ruim. Mas, obviamente, ela é superior na Julie por vários motivos. Deixa um like, se inscreve, se me ajuda pra caramba. E esse Leland vai morrer. E é isso. Beijão e até a próxima.